Tá no jeito já aqui, ó. Aquele grandão é diferente desse. Aquele grandão que eu tô vendo. Esse aqui é muito forte, se a gente for muito aí. E torra, torra tudo. Pode ir. O ladrão aqui não pode descobrir um maçarico desse, né? Hã? O ladrão de curto não pode descobrir um maçarico desse, né? Você foi na internet pra eles verem só uma vez. Eu vou mandar comer isso aqui toda hora pra ele. É, estão pedindo pra você, professor, vem pra mim, aquele vídeo. A cabeça que não vai levar, é a cabeça que não vai levar. Vamos comer na sala de aí? Vamos congelar pra lá, sai. É que a cabeça é menos móvel, menor que isso. É, é menos travado, né? Dá mais travado. Vamos olhar. Vamos olhar. Depois vou passar um sabãozinho. Não, você vai dar um jeito. Olha lá, manda a botina. Já apagou? Não, aqui não vamos devagar, não vai. Não. Já está quase a metade do curso, não. Fala, esperto. Eu tô operando o maçarico. Eu também sou motorista isso aí. Não repassa a coisa. Ah, como que você vê? Tá bom. Você tá com a mão na frente, tonto. Você é negativista. Aqui no negócio já tá meio devagar, né? Não sei o bicho. Tirar aqui, depois eu vou derrubar a tripa. Vem cá, tio. Dá uma forcinha aqui. Pega numa perna dessa aí, puxa pra um lado, puxa pra outra, mas aí. Abrir a perna do bicho aí. Não dá problema, não. Quer o podão, não? Aí eu bato o podão aí. Tá de banhinha. Uhum.
reto, cara, rosto. Um pouquinho, mas não tem problema, não é nossa mesmo, cara? Uhum. É pra vender mesmo. Deixa eu só ajeitar a trancha, mandar ela lá pra cá. De uma vez. Eita, Opa, peraí. Vai. Vai cair. Oh, ele sabe que isso aqui é tudo pendurado. Passa isso. E pode também sair, senão só puxar de sangue. Pode desligar. Tá, eu vou lá ver, vou desligar aqui. Tô. Então, aqui é a receita da linguiça, né, Damião? É. Papai? Oi, filho. Papai, vou experimentar, ver se vai ficar boa. Como é que fazia linguiça antigamente, Damião? Essa daqui é da época de amarrar cachorro com linguiça. Papai? É, tá aqui, sim. Quem gosta de comer linguiça tem que fazer linguiça, ver tanto que dá trabalho picar a carne. É. Então, ó, pica a carne. E agora nós vamos picar o toicinho. Corta miudinho. Corta miudinho, agora nós vamos picar o toicinho. Ô, meu Deus. E aqui tem mais um. E aí, Damião, ó, continuando a receita, aí você tem aqui sal. É sal, chukichui. Chukichui. Alho. Alho. E nós mostarda. Na mostarda. E você põe aí. Aí eu tenho que bater a carne, o povo tá brigando comigo, mas não é dar surra na carne não. É bater, pode apertar ela pra baixo, Daniel, assim, igual... E isso que é bater a carne, você vai colocando e vai batendo pra fazer uma massa. Essa massa vai ficar até amanhã que vai colocar a pipa, é isso? Isso mesmo. Aí que vem dar o sabor do tempero na carne. Quantas horas cortando pernil aí? Rapaz, umas 2 horas, hein? Então, depois nós vamos mostrar embutindo. Vai usar a máquina para embutir? Opa! Positivo, a máquina é para embutir a carne. Okay.